watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorites. Oi amores, tudo bem? Estou trazendo aqui a continuação do vídeo que eu fiquei de trazer, do resultado de como ficou a minha árvore de Natal, a minha lareira de caixa de papelão, e eu espero que vocês gostem. Eu amei o resultado, e se você é novo ou nova por aqui, se inscreva no nosso canal. E se você gostou, gente, deixa o seu like para nos ajudar. E vocês, se puderem comentar o que acharam, o que vocês mudariam, o que vocês fariam diferente, eu vou amar ouvir. Então, espero que vocês curtam bastante, porque eu gostei do começo ao fim. Então, vamos pro vídeo. Então, aqui eu comecei, gente, já preparando as paredes brancas para os tijolos destacarem. No ano de 2020, eu fiz na cor vermelha os tijolinhos, só que esse ano eu não quis, então vai ser marrom. Como diz a minha filha, vamos nessa! Oi gente, aqui já é dia seguinte, parei ontem, né, com as colagens das caixas, porque eu tinha que deixar secar, né, e o que eu colei ontem tá aqui tudo sequinho. Agora eu vou colar essas partes que há de dentro, né, da lareira. Fiz todas as paredes de dentro e de fora. Esses pequenos acabamentos aqui com os tijolinhos tampa tudinho. Então eu não me preocupei com isso. Então, gente, ficou assim o fundo da lareira. Agora eu vou deixar secar, né? Pra eu poder colocar a chaminé. Cuidado do Davi agora que ele tá chorando. Agora eu vou deixar a Rihanna aqui brincando com a massinha dela. O Davi tá aqui. E eu vou estar lá, ó, de olho neles. E continuar, tá? Aí o remendo que eu fiz, eu já encapei com papel branco. E agora eu vou encaixar aqui, ó. Aqui eu já aproveitei e fiz a base de cima também, né? E agora esperar secar toda essa cola que tá bem fresquinha. Oi, gente, mais um dia aqui com vocês. Eu vou mostrar agora a galerinha aqui que veio me ajudar. São meus primos que estão aqui na minha casa, vieram passar o Natal com a gente, Graças a Deus, eu estou muito feliz em recebê-los aqui. Vou mostrar o andamento das coisas, como é que está aqui. Está nessas condições. E agora a gente vai dar gás aqui, arrumar tudo bonitinho. E vou estar trazendo esse vídeo pra vocês ainda depois do Natal. Que amanhã a gente vai fazer outro vídeo. Mas vai dar certo. Então agora a gente vai dar gás, né? Porque o Natal já é amanhã. E aproveitar que a gente já tá aqui, tá me ajudando com as crianças. E simbora pro vídeo.
Davizinho tá dormindo. Oi, Renan. Esse é o meu primo. Essa é minha tia lindona. Veio passar o Natal com a gente. É Bolsonaro, tia? E no coração. E aqui a minha filhota que tá brincando. Gente, aqui nós já começamos a trabalhar em equipe. Aqui é o Renan que tá cortando tijolinho. O Kevin também tá ajudando a prima. E a minha prima já está com a caneta na mão. Davi tá aqui, dormindo. E minha tia tá com a Rihanna, brincando lá fora. Dá oi, galeras. Oi. Bom, aqui as luzes que a gente vai desenrolar. E aqui é a caixa das coisas que eu vou colocar na árvore agora. Aqui nós estamos fazendo uma aposta. Quem acerta quantidade que tem aqui vai ganhar um soufflé que tá na geladeira. Eu apostei 101. Você quanto? 85. E você? 95. E você? 94. E aí vamos ver quantos tijolinhos tem nessa remessa e ver quem vai ganhar o chocolate. Eu já desenrolei as luzes, agora eu vou pôr na árvore pra poder colocar os enfeites. E meu filho continua dormindo. Já tá lá na brinquedoteca com a Rihanna. Bora ver quem vai ganhar esse soufflé. Gente, e o ganhador foi ele que ele acertou em cima. Ele falou 97, tem 97. Vai ganhar o chocolate. Gente, eu acabei. Olha o prêmio da mamãe. Eu presentei o troféu deles foi o soufflé. Cadê o seu? Mostra aí, Renan, do ganhador. Mas o nosso participante também ajudou, está contribuindo para os tijolinhos. Com a minha prima Mara, que está fazendo com a ponta da caneta os tijolinhos. Eu achei que era com a caneta Bic, mas não é. É com a tampa, gente. Olha aqui o que ela faz. Ela risca os tijolinhos e os meninos cortam. Trabalho em equipe. Eu vou montar agora a árvore. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Estamos quase terminando. A Tati já fez a parte do tijolinho aqui da frente. E aqui na árvore faltam alguns detalhes. Mas já tá bem bonita. Ainda sobrou bastante coisa que eu ainda vou terminar. Aqui a lareira já está bem sequinha no ponto. E minha prima é um arraso, gente. Olha só, ela que montou tudo, olhou os ângulos, onde estava torto, onde que precisava, onde que não precisava. E tá fluindo. Meu chá revelação, ela que ajudou muito, né, Helena? Ô, Tatius. Ela era a Helena, gente. Vamos começar a colar os tijolinhos. Minha prima já colocou aqui pra mim. Eu vou usar cola. E já coloquei nesse recipiente. Eu vou usar com pincel. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard.
Ficou lindo, né? Mas tivemos que parar para poder irmos comprar os presentes do amigo secreto. Aqui hoje é 24 de dezembro, acordei mais cedo, fui terminar a lareira ao lado de dentro. Fiz mais uns tijolinhos para terminar. E este foi o resultado. Fizemos com muito amor, muitas risadas. A minha estrela ficou pesada para o galinho da ponta, ficou assim, improvisada. Ficou bem bonita. E ali a gente vai pôr os presentes de trás, aí não vai dar para ver esse fio. É isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like e os comentários, gente, se vocês gostaram, o que fariam de diferente. Obrigada.